Você. Chega a hora então de provar tudo que existe. Tire agora os sapatos, jogue tudo pro alto. Sinta o chão, aprender a andar descalço no mundo de asfalto e sem coração, até que o mundo gire ao seu redor. Obrigado por passar mais toda saída. Tem alguma coisa nova pra fazer? Vamos lá então, ter um dia diferente. Eu só quero curtir, ficar à toa, viver numa boa. Mas você quer resposta, exige provas, músicas novas, até que o mundo gire ao seu redor. Vão falar que você não é nada, vão falar que você não tem casa, vão falar que você não merece, que anda bebendo e está perdido. E não importa o que você dissesse, você seria desmentido. Vão falar que você usa drogas e diz coisas sem sentidos. Se eu for ligar, pro que é que vão falar? Não faço nada. É importante pra você, já que é bem melhor ser importante pra si mesmo. Tudo a ser mais discreto, ser mais esperto. Já cansei de propósito, quero dar as respostas, ter que dar certo, até que o mundo gire ao seu redor. Vão falar que você não é nada, vão falar que você não tem casa, vão falar que você não merece, que anda bebendo e está perdido. E não importa o que você dissesse, você seria desmentido. Vão falar que você usa drogas e diz coisas sem sentido. Se eu for ligar, o que é que vão falar? Não faço nada.